Let's do that. Hit the toggle twice. Down. This one? Yep, down twice. Okay, you're in there. Nice. So take your hands off the wheel. It's gonna drive for you. A little bit of force. Remember that from last time? Should take this corner. Sim, as mãos estão fazendo curvas no Tesla. It also detects the speed limit of the road we're in, right? Yeah, we could max it up. You can go up, south. Okay. Toggle. Gotcha. We'll go up here and take a U-turn because we're going to end up going down this one road here so you can floor it. Alright. E essa é a pilotagem autônoma, pessoal, do Tesla. Então, em algum pouquinho. Exatamente, enquanto eu falava, ele já pediu já. Então, de tempos em tempos, ele pede para você aplicar um pouco de pressão no volante para ele confirmar que você está ali prestando atenção e atento, né, à pilotagem. Claro, porque por mais que ele seja autônomo, né, abre margem para a pessoa ali tirar um cochilo, ficar muito distraída, o que não é ideal por motivos óbvios. Então, aí, novamente, ele já pediu para eu aplicar força. Now you have control. I have control. That's good. Alright, so just go up here and then we'll take a left and take a U-turn. Okay. The noise it makes, it's so funny. Yeah. So maybe go up by that 40 mile per hour sign. Then we can and test stop it. And then sounds good. I don't see anybody on this road, I don't think. For a pedestrian way up there, maybe. Vamos lá, vamos testar essa nave agora de 0 a 100. Caramba! What's the time then? I'm not sure. I should have timed it. Então é isso. Agora a gente vai fazer um teste de verdade mesmo. Primeiro foi só um aquecimento. Então agora a gente vai ter que colocar o cronômetro aí. Então agora que ele está 100% parado. 3, 2, 1. Vai! It's funny how it sucks you into the seat. Yeah. And this is slower than the Model 3, I think. Yeah, a little bit, because it has more weight to it, but still, way more power than you need. Super nice. Yeah. Like, you could probably go after this group of people here, you got so much pickup. Yeah. It's no problem just jumping into traffic. Yeah, I know. It's not like your old Honda Accord. Yeah, it's nice. Let's try the autonomous thing again. There we go. Essa pilotagem automática, pessoal, é genial. The pickup below 60 miles an hour, it's unreal. It feels like a motorcycle. So good. But it can carry 5 people plus baggage. Right. Plus luggage, yes. Esse modo aqui de pilotagem autônoma, confesso que a gente, né, que não dirige isso aqui diariamente, demora a acostumar. Então dá uma certa insegurança tirar as mãos do volante completamente assim.
Porque mesmo o pessoal que já é mais veterano de volante, eles ainda ficam dando as mini correções, né? Porque o carro, naturalmente, por mais que ele esteja alinhadinho, ele ainda dá, vai para um lado e para o outro. Mas aqui, você coloca aqui no modo autônomo e ele só mantém a velocidade aqui muito da hora. Você consegue controlar a velocidade por essa bolinha aqui, que parece um scrollzinho de mouse. Muito interessante. You have to do it your own. That one would, yeah, it would change lanes. Alrighty, I'll park it on the sidewalk here because I'll be making the outro of the video and then we can park it in. That sound good? Sure. Alrighty. If I remember correctly, press here Yep. for park. That's it. There we go. Julio. This is the car here. See, now watch the light turn green. And this is the car. Yeah, snowed into me. So, let me go back a second. From the side now, right? $32,000 to repair. Então é isso, pessoal. Esse foi o rolezão do Tesla Model Y. Espero que vocês tenham gostado de curtir os detalhes e a pilotagem nesse carrão. Se curtiram, deixa o like, se inscreva para mais conteúdo como esse. Até a próxima e fui!